months of you terrorizing me, forcing me to face my phobias, you did the one thing that my wife, or your brother, or all the meds in the world couldn't do. You cured me. Se você é fã de American Horror Story, tenho certeza que você já se deparou com esse lanche, com essa cena, e agora eu vou ensinar você a fazer. Agora dá para entender por que a personagem de Sarah Paulson conseguiu conquistar o Kai com apenas um sanduíche. Espero que vocês tenham gostado da receita, não se deixem de inscrever no nosso canal no YouTube e seguindo em todas as plataformas. Um grande abraço, beijo, até mais!